Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Isabela e, gente, eu juro pra vocês que essa é a terceira vez que eu tô tentando gravar esse vídeo, que todas as vezes que eu vou gravar lá fora, que eu queria gravar andando e tal, um vídeo dinâmico, um cenário bonito, começa a chover, gente. Eu não sei se dá pra ver, mas eu tô toda encharcada. A minha câmera tá toda encharcada, porque eu comecei o vídeo lá fora e começou a chover, gente. E hoje eu tô aqui pra falar pra vocês coisas que eu amo na cidade de Orlando. Eu vou fazer a segunda parte desse vídeo falando sobre coisas que eu não gosto, coisas que eu odeio nessa cidade. E, gente, tá começando a chover. Tá vendo? Essa é uma delas, gente. Uma coisa que eu não gosto aqui em Orlando e na Flórida é que começa a chover do nada. Agora eu tenho que sair correndo pra casa. Ai, meu Deus, eu vou molhar a câmera. Orlando é desse jeito, chove o tempo todo. Mas no vídeo de hoje, gente, o que a gente vai falar no vídeo de hoje? No vídeo de hoje a gente vai falar alguns motivos pelos quais eu amo morar em Orlando. Esse com certeza não é um deles, mas isso aí vai ficar pra parte 2, que eu vou fazer um segundo vídeo depois desse daqui, falando sobre motivos que eu odeio morar nessa cidade, gente. E esse é um deles. Chove a qualquer momento, por 5 minutinhos, só o suficiente pra te molhar e acabar com você, e depois o sol volta novamente. Mas enfim, eu decidi fazer esse vídeo porque muita gente fica me perguntando, Orlando é uma cidade boa? Você gosta de morar aí? O que que é bom em Orlando? É realmente legal? Orlando é uma cidade boa pra começar a vida? Orlando é isso? Orlando é aquilo? Então eu vou fazer esses dois vídeos, um falando bem e o outro falando mal, pra vocês pesarem mesmo e ver tanto os pontos positivos do lugar quanto os pontos negativos, porque aqui no canal, gente, eu sempre prezei muito por isso, sobre esse balanço, sabe? De não falar que tudo é maravilhoso e não falar que tudo é muito ruim, porque nunca é assim, sabe? Sempre tem pontos positivos e negativos. Então, no vídeo de hoje, vamos começar. Eu anotei algumas coisas aqui e outras coisas vai sendo freestyle mesmo. Gente, eu moro em Orlando há um pouquinho mais de um ano e eu já conheci bastante sobre a cidade, então eu acho que eu tenho propriedade pra falar pra vocês as coisas legais da cidade. Muitos brasileiros gostam de vir pra cá, por quê, gente? Porque aqui tem muito brasileiro e brasileiro gosta de ir onde tem brasileiro. Isso pode ser uma coisa tanto boa, um ponto positivo, quanto um ponto negativo. E no vídeo de hoje eu vou falar do lado do ponto positivo. Por exemplo, você quer mudar pros Estados Unidos, você decidiu isso na sua cabeça, mas você não sabe por onde começar, você não sabe inglês, você não sabe nada, você não conhece nada de lugar nenhum. Então qual que seria a escolha óbvia pra você? Ir pra um lugar que tem muitos brasileiros, e com certeza Orlando é um desses lugares. Tem outras cidades aqui nos Estados Unidos também que tem uma concentração muito grande de brasileiros, e Orlando é uma delas. Então, assim, se você não sabe inglês, você tá perdido, você não sabe por onde começar, com certeza aqui seria uma cidade boa pra você começar, sabe? É mais fácil você arrumar emprego com pessoas da sua nacionalidade, pessoas que falam português, principalmente se você não fala o inglês. Então aqui com certeza você vai ter muitas oportunidades de emprego, você vai conseguir alugar apartamentos com brasileiros. Gente, eu juro pra vocês que, assim, depois que eu saí do meu emprego, que era só americanos que trabalhavam lá, eu não sei nem qual foi a última vez que eu falei inglês aqui, porque tudo quanto é lugar que eu vou tem brasileiro. Então a gente tá sempre falando português, e eu falo português com o Gabriel, e eu falo português no supermercado e em todo lugar. Se você, assim, você realmente, assim, não quer sair da sua zona de conforto, você quer ir pra um lugar onde você vai entender a língua, você vai conhecer as pessoas, com certeza Orlando é o seu lugar, sabe? Porque, gente, tem brasileiro pra tudo quanto é lado dessa cidade, não tem como. Sem falar os turistas, né? Que a maior parte dos turistas que vem pra cá são brasileiros. Então, assim, tem gente que mora, tem turista, enfim, você vai conseguir se virar bastante. Vou falar esse segundo ponto positivo, mas que pra mim, assim, é um ponto negativo, mas eu só vou falar disso porque eu tenho certeza que tem muita gente que também acha que isso é uma coisa muito boa, que é o calor, gente. A gente passa calor aqui em Orlando, calor bravo mesmo, de verdade, assim, por, se eu não me engano, uns 6 meses, desde abril até agora outubro. Outubro, gente, era pra ser outono. Só que tá tão quente, mas tão quente, que vocês não têm ideia, gente. Essa cidade nunca fica fria. Ela fica fria por, sei lá, uma semana. Aí depois é calor de novo, sabe? Na verdade, é um pouco mais que uma semana. São alguns meses, sei lá, 3 meses de frio. Mas pra mim passa tão rápido que a sensação é de que foi uma semana só. Eu sou uma pessoa que eu gosto muito do frio, então o meu sonho é morar num lugar com neve. E eu não gosto de morar aqui justamente por isso. Mas a maioria das pessoas que eu converso sobre isso amam o calor, gente. Digamos assim que Orlando é uma cidade com um clima agradável. Se você gosta de verão, se você gosta de calor, de praia, aqui é com certeza o seu lugar, porque aqui é verão praticamente 6 meses por ano e sempre dá pra você ir pra praia. Tem os springs também, que são tipo lagos naturais que as pessoas vão pra se refrescar. Geralmente também sempre tem piscina nos condomínios, então dá pra você se refrescar também. Mas é isso, gente, sol todos os dias, chuva de vez em quando, é bem quente. Então, se você gosta de calor, aqui é uma cidade perfeita pra você. Outra coisa
coisa que eu quero falar pra vocês como ponto positivo são os parques, gente. Aqui tem muitos parques temáticos. Tem os 4 parques temáticos da Disney. A Disney tem mais 2 parques aquáticos. Tem os 2 parques da Universal. E a Universal também tem mais 1 parque aquático. Além disso, tem o SeaWorld, tem o Busch Gardens, tem o Aquatica. Tem... Nossa, gente, tem tanto parque aqui em Orlando que vocês não têm ideia. Ok que o Busch Gardens fica em Tampa, mas é pertinho daqui, então eu considero como se fosse Orlando também. Tem tanto parque temático aqui, gente, que você fica louco, sério. Se você nunca veio pra Disney ou se você é apaixonado na Disney e nos outros parques, você com certeza vai amar morar aqui, gente. E sabe a melhor coisa de tudo? Tem como você fazer passe anual. Ou seja, você pode ir todos os dias do ano se você quiser. E você paga uma pequena mensalidade por mês. Por exemplo, eu pago 17 dólares por mês pra eu ir em todos os 4 parques da Disney em qualquer dia que eu quiser, desde que seja no meio de semana. E aí tem vários tipos de passe, sabe? Desde o mais básico até os mais avançados, que você realmente sim pode ir em todos os dias do ano. E acaba que não fica caro, porque como você divide aquele valor o ano inteiro, você paga bem pouquinho por mês. E tem parques que são mais caros, tem parques que são mais baratos, então isso vai depender muito assim do que você quer mesmo. A gente já teve o passe da Universal ano passado, e quando ele acabou a gente fez o da Disney. Então a gente tá assim, a gente sempre pode ir pra Disney se a gente quiser. Isso pagando 17 dólares no mês, então assim, é muito barato mesmo. Os parques são uma das coisas assim que eu mais gosto na cidade, porque às vezes você tá entediado, não tem nada pra fazer, e você fala, vamos pra Disney? A pessoa fala, vamos! Então assim, eu sei que a Disney é um lugar que muitas pessoas sonham a vida inteira em conhecer. Tem muita gente que guarda dinheiro por muitos e muitos e muitos anos só pra poder conhecer a Disney, e quem mora aqui tem essa oportunidade de ir todos os dias, então assim, é maravilhoso. Isso já linkando com o próximo motivo de Orlando ser uma cidade muito boa, que é se você tem criança, se você tem uma família grande, aqui vai ser o lugar perfeito pra você. Tem muitas atividadezinhas pra criança, até os próprios parques, né? Imagina a sua criança já crescer indo pra Disney todos os dias. Além disso, geralmente assim, tem muitos parques públicos e lá sempre tem parquinho, sempre tem playground. Então assim, gente, com certeza Orlando é uma cidade maravilhosa pra quem tem criança. A maioria das coisas aqui em Orlando acontece durante o dia e são pra criança mesmo, sabe? Até o próprio Halloween da Disney, ele não é assustador, é um evento pra criança. Então as crianças, assim, amam, amam, amam as coisas que tem aqui, porque são feitas justamente pra elas. Outro ponto positivo que eu quero falar pra vocês é a qualidade de vida que se tem aqui. Eu ouço muitas pessoas que moram em outras cidades e outros estados falando que eles trabalham demais, que eles moram num apartamento minúsculo e, assim, eles ganham mais dinheiro, com certeza. Só que aqui se vive melhor. Eu tô em vários desses grupos de brasileiros e eu sempre fico de olho, e as pessoas que moram, por exemplo, em Nova York, mais pra cima, assim, eles ficam direto comentando, nossa, eu quero me mudar pra Flórida, parece ser um lugar mais tranquilo, isso é verdade? E o pessoal responde que é verdade, porque assim, é verdade, aqui é realmente mais tranquilo, você tem muitos parques, você tem lugar pra você ir com a sua família. Geralmente, o preço que você paga em outros lugares por um apartamento minúsculo é o preço que você paga aqui em Orlando por um apartamento gigantesco e com vários quartos. Muitas vezes até as casas com vários quartos são mais baratas do que apartamentos em outros lugares. Então assim, é um lugar que você realmente consegue ter uma qualidade de vida melhor. Então pra mim também esse seria outro ponto positivo daqui. Você pode não ganhar tanto dinheiro quanto em outros lugares, mas acaba que uma coisa compensa a outra. Então novamente vai ser uma coisa assim que vai muito do pessoal, vai muito do que você quer pra sua vida, se você tem filho, se você não tem, o que você quer pra sua família mesmo, sabe? E eu acho que a principal coisa é você ver vários desses vídeos e procurar artigos e posts de blog falando sobre cada cidade pra você poder fazer a sua decisão. Eu acho que eu não posso chegar pra você e falar venha para Orlando que aqui é maravilhoso, porque o que eu gosto aqui pode não ser o que você gosta. É por isso que eu tô fazendo esse vídeo falando tantos pontos positivos quanto os pontos negativos. Eu vou voltar agora no primeiro tópico que eu falei pra vocês, que foi, ah, aqui tem muito brasileiro. E uma coisa que isso implica é que muitos negócios brasileiros vêm pra cá. Então direto eu recebo perguntas falando, nossa Isabela, fala uma comida que você comia no Brasil e que você sente falta. E eu nunca sei responder, porque tipo assim, gente, aqui tem tanta coisa de brasileiro. Tem supermercado, você consegue ir no açougue brasileiro e comprar coisa lá. É, o Gabriel, por exemplo, ele come farofa todos os dias e é a farofa daquela da Ioki, sabe, do Brasil mesmo. Tem polvilho pra poder fazer pão de queijo. Se eu não quiser fazer o pão de queijo, eu vou ali na padaria brasileira e compro o pão de queijo. A gente pode ir na padaria brasileira tomar um café da manhã, por exemplo. Tem coxinha, tem leite
quente com café, tem pão francês, aqui tem pão francês, tem presunto, enfim, gente, tem tudo que tem no Brasil de comida. Uma coisa que eu sinto muita falta, na verdade, são as hamburguerias, porque no Brasil, pra mim, assim, os hambúrgueres brasileiros, meu Deus do céu, são maravilhosos, e aqui ainda não chegou tanto, assim, tem algumas, mas eu nunca fui em uma que eu fiquei, tipo, nossa, uau, o melhor hambúrguer. Mas a gente também come em casa, todos os dias, arroz, feijão e carne, que é o que a gente já comia no Brasil, enfim, essa questão de comida, assim, é realmente muito boa. Eu acho que é muito difícil para um brasileiro se adaptar com a comida americana, a gente acha super esquisito, a gente acha a comida deles sem gosto e sem graça, porque realmente é um pouquinho. Então eu imagino que seja meio difícil você ir para um lugar em que você não possa comer a comida que você gosta, sabe? Em que você não pode ir ali no supermercado e comprar, sei lá, um creme de leite para pôr no macarrão que você quer colocar, para fazer um estrogonofe, não sei, sabe? Essas coisinhas básicas, assim, que a gente nunca acha que importa e a gente só vai dar valor mesmo quando a gente perde, ou seja, quando a gente mora num lugar que a gente não pode comprar aquilo. Então isso eu diria, assim, que é um dos maiores pontos positivos pra mim de morar aqui, porque quando eu cheguei eu fiquei um pouco triste, sabe? Eu ficava pensando, nossa, cara, eu nunca mais vou comer uma coxinha, nossa, eu nunca mais vou poder comer um estrogonofe, até eu ir nos lugares e perceber que, gente, tá tudo aqui, sério, aqui a padaria brasileira tá aqui, a pizzaria brasileira tá ali, gente, tem pizza brasileira, tem tudo brasileiro, tudo, tudo, tudo que vocês pensarem. Então, assim, a nossa cultura, gente, tá aqui, tudo que você precisa tá aqui. Então eu acho que esse é um quesito, assim, muito bom, que faz você não sentir tanta falta, assim, de casa, porque você pode ter as mesmas coisas aqui. Então é isso, gente, pra mim, esses são os principais pontos positivos de morar em Orlando. Se você mora aqui, ou se você conhece alguém que mora, comenta aqui embaixo o que mais, assim, de bom que você acha sobre Orlando, porque eu tenho certeza que tem muito mais coisas, mas, novamente, isso vai depender muito do ponto de vista. Por favor, não deixem de comentar, de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Também deixa aqui embaixo temas de vídeos que vocês querem ver e que eu ainda não gravei, porque é sempre bem-vindo, eu tô sempre precisando de muitos temas e eu posso gravar pra vocês. E por último, não deixem de assistir o vídeo que eu vou postar falando sobre os pontos negativos de Orlando pra vocês realmente conhecerem esses dois lados da cidade. Então é isso, gente. Muito obrigada por ter assistido o vídeo e tchau! Até o próximo vídeo!